Thank you.
vai dar a chave de vista ao mesmo tempo que vai descer, porque senão vai torcer o ombro, ó. Na bicha vai dar tudo certo. Aqui, ó. Bate da esquerda, a outra eu vou jogar o mato. Joga aberto, seu pra cá, olha aqui o lado de cá, ó. Pra ver. Quer sair, pode tentar. Thank you.
Vamos ver quem se virou na hora.
deixa eu ver isso aqui. Opa, aqui eu sou assim, ó, pergunta. Porque por isso tem muita gente que tenta dar catagação dentro da guarda, não pega. Não pega, dá uma catagação aqui, dentro da minha guarda. Deixa eu dar uma catagação aqui. Pois dá pra ver. Vai lá e cai. Agora passa só, uma pega só. Vamos lá de baixo.